subindo agora pra lanchonete pra trabalhar. Hoje eu não filmei nada. Nem o almoço. Porque eu tava descarregando o cartão de memória. Na hora que eu tava almoçando, eu não gravei. Porque eu tô compactando um vídeo pra poder. Renderizando um vídeo pra poder postar. E eu almocei filé de peito de frango na churrasqueira que minha mãe fez, caldo de feijão, vinagrete e... como é que é o nome? Abóbora, aquela abóbora em purezinho que minha mãe faz, meu pai chama de Kibaby. Então é isso aí, galera, depois eu volto aí, vou subir pra lanchonete, não vai ter muita coisa hoje, depois eu volto aí, amanhã tem Muay Thai. Esse vídeo vai ficar um pouco mais interessante graças ao Muay Thai. Valeu, um abraço. Cerrei aqui agora. Tô indo embora pra casa. Eu não filmei nada porque não teve nada de interessante pra filmar. Amanhã tem Muay Thai 2 horas. Vou lá com certeza. Tô indo pra academia agora. Vai dar 2 minutos pra 1 hora. Acabei de almoçar. Tem que estar lá 2 horas. Tchau, mãe! Tchau, mãe, também estou indo. Vai com Deus. Vou fazer a unha. Eu vou... Não, vou fazer a unha agora 1 hora. Vou aproveitar e vou... Vou cortar o cabelo também quando chegar. Cheguei aqui na academia agora. Aí. Academia da Rede. Equipe Raça. Vou entrar aqui por trás, aqui que é o lado da academia do... É melhor também de entrar. Academia de luta. Aqui do lado é bem legal, cara. Vocês repararam, ó. Fica cheio de trem parado aqui, ó. Uma Maria Fumaça desativada ali e o pessoal usa mais pra tirar foto. E um vagão aqui. Que eles iam fazer pra um restaurante, mas diz o Thiago que eles desistiram. Bem legal. Depois eu mostro pra vocês melhor aí. Vou entrar aqui na academia. Ali em cima é a academia de musculação. Ali tem uma quadra. Banheiro aqui. Que é a parte de combate. Então é isso aí. Thiagão, já encontrei com ele ali. Tá vindo já aí. Ainda não deu 2 horas. 1h30 mais ou menos agora. Bom que dá tempo de eu colocar a luva. Me preparar aqui. Cortar o cabelo também. Meu cabelo tá enorme. Aqui estão os diplomas do Thiago. Aí. Thiago Ferreira Santana, Internacional Muay Thai, Departamento Internacional de Muay Thai, certificado. Thiagão que é faixa preta em Muay Thai e vai pegar a faixa preta agora de Jiu-Jitsu também. Daqui a 3 anos ele pega a faixa preta e branca de mestre de Muay Thai. Esse aqui é o pai do Jiu-Jitsu, Grace. Um rapaz lá do Carmo que pintou. Foi bem legal. Já tô de meia. Só. Nunca entrar de tênis no tatame. Além de ser falta de respeito, fere a lona também. Vou colocar a faixa aqui. Thiagão de novo aí, ó. Mas depois eu tenho que ensinar mais raiz desse jeito aí, que nem eu tô sabendo. Assim? Começou por aqui. É pior. Não, é bom.
três, vamos! Um, dois, três, pá! Um, dois, três, pá! Um, dois, três, hey! Respira. Um, dois, três, aí 4 segundos. Deixa cair. Tô perto. Acho que tá batendo na cabeça. Um, dois, três, quatro, dois, três, vai, três, Mais uma aula aí com o Thiagão aqui, professor. Até a terça. Não, até sexta. Até sexta. Pode filmar no dia aula aí dos caras? E filmar a luta da galera aí sexta-feira. Galera cascuda, né, Thiagão? Galera é brava. Acabei aqui agora na lanchonete. Tô indo embora pra casa. Amanhã tem... 8h30 da manhã tem treino com o Tião. À noite, 7 horas mais ou menos, eu tenho aula de jiu-jitsu lá na academia. Eu não vou participar não, mas eu vou lá ver como é que é e tal. Vou lá conhecer. E aula de Muay Thai também com o pessoal mais avançado. Então eu quero ir lá ver também, assistir. Conhecer a galera, dar uma força pra galera. Então é isso aí, depois eu volto aí. Valeu. Talvez eu participe, né, da luta, da aula com eles lá, de Muay Thai. De Jiu-Jitsu não, porque ainda não aguento, mas de Muay Thai sim. Cheguei agora do exercício com o Ricardo lá. São 10h15 da manhã. Não gravei nada lá porque a gente fez só... só alongamos hoje. Fizemos uma sessão de 1h30 de alongamento, porque eu tava com muita dor nas costas. Eu conversei com o Ricardo, ele achou melhor a gente fazer só um alongamento. O almoço tá até pronto, são 10h15. Eu ia almoçar agora, mas não vou almoçar não. Vou esperar um pouco. Então é isso aí, galera. Depois eu volto aí. O Tobias tá aqui, ó. Peguei uma gripe. Vou almoçar agora. Bifinho de frango grelhado. Abóbora amassada. E... vinagrete com repolho. Só. Depois eu volto, valeu. Bom, galera, eu cheguei no Carmo agora aqui. Eu não filmei porque hoje foi uma reunião que a gente fez.
de confraternização de uns amigos meus, e o pessoal não gosta muito de ser filmado, conversa mais íntima e tal. Aí então eu não filmei nada, por isso, desculpa, mas eu não filmei nada. Não tinha nem clima pra filmar a conversa íntima e tal. Mas é isso aí, eu cheguei agora no Carmo. Fomos pra uma cidade, pra uma, um lugarzinho aqui, em Fernando Lobo, aqui do lado. Fui com a galera, os amigos meus aí. E a gente comeu um peixinho lá, algumas coisinhas. Foi bem legal, bem divertido. Queria ter. Na próxima vez eu prometo filmar pra vocês alguma coisa, mostrar. Mas dessa vez não rolou. Hoje o dia foi um pouco curto. Também não filmei o Muay Thai, porque eu ia no Muay Thai e acabei não indo, porque eu fui sair com esse grupo de amigos. Aí acabou não dando. E o Thiagão até me cobrou pelo WhatsApp que porque que eu não fui lá e tal na luta. Falei que eu tinha ido pra Fernando Lobo com os amigos, por isso que eu não tinha andado por aí. Então é isso aí, depois eu volto, galera. Tô saindo aqui do Carmo com meu pai, a gente vai dar uma volta, a gente não sabe onde a gente vai ainda. Vamos Teresópolis, dar uma volta, passear, pegar a estrada sem destino, né? Sem destino não, tem um destino, né, que é Teresópolis. Mas isso é bom, eu gosto desses passeios. Hoje é sábado. Caminhão da Boêmia. Meu pai tá aqui esperando duas garrafas d'água aqui no mercado. Porque a nossa filhinha tá indo, né? Pituca tá indo. A minha filha linda, lá. Tá papando. Desculpa, pai. Já tá aqui com o potinho dela cheio de biscoito e ração. Que o papai dá. Mas já tá chorando por causa de alguma coisa. E não é... Depois a gente volta aí com alguma coisa da viagem. Ô, minha filha, obrigado. A gente tá... Eu e meu pai, a gente tá indo pra Teresópolis aqui. Essa aqui é a estrada... Como é que é o nome dessa estrada, pai? Essa aqui é uma rodovia federal que dá acesso ali de Além Paraíba. Além Paraíba, Teresópolis. Aqui tem uma temperatura bem... Teresópolis, uma temperatura bem agradável, né? 22 graus agora aqui. Não tá frio, mas também não tá calor. Foi aqui que encheu uma época, né, pai? Também tem essas barraquinhas de pocã aí na beira da estrada. Quer comprar o pocã? Dá volta. Quer comprar agora? Não, a gente compra na volta. Pode tirar se quiser. Paramos aqui no estacionamento aqui pra Pituca fazer um xixizinho ali, ó. Cadê ela? Pituca? Cadê? Olha ela aqui. Tô procurando fazer um xixizinho, a gente solta ela aqui sempre. Quando meu pai vem aqui em Teresópolis. Estamos em Teresópolis. Estamos no estacionamento aqui. Fala assim. Aí eu aqui. Meu pai lá. Ela demora um tempão. O que você tá caçando aí, Pituca? Pituca, vem pra cá. Pituca! Agarrou a planta na cara dela. Viu? Ela agarrou com a planta ali na cara dela, aquela planta que solta pelo. Vambora, Pituca. Não, deixa ela fazer. Ela demora. Ela cheia de pelo na cara. Tá mesmo? Tá. Puta que pariu, cara. Mas aquele pelo de planta. O que ela foi enfiar lá? Vai ter que tirar. Pituca, vem cá. Segura aqui, pai. A câmera tá ligada. Vem cá, Pituca. Vem cá. Dá aqui, ó. Tira. Vou mostrar pra câmera como é que você tá uma baleia. Aqui, olha aqui. Que coisinha gordinha do vovô, que eu amo. Bota, deixa ela fazer mais. Quer fazer mais? Vambora. Não, deixa ela fazer, filho. Não se mete no meio do mato, não, hein? Então, meu filhão. É. Estamos dando passeio, minha filha? Aham. Eu e meu pai estamos indo embora de Teresópolis agora. Tá um climinha bom aqui, né, pai? Tá, pô. A temperatura é 22 graus. É.
Bom, tá legal. Teresópolis hoje não está muito tumultuado, com exceção lá em cima. Não mostramos a feirinha, né, velho? Ixi, podíamos ter mostrado. Precisamos de mostrar a feirinha que tem aqui todo sábado e domingo aqui em Teresópolis. É. Vive lotada. Hoje estava bem cheia. Bem cheia. Feira de roupa. E lá em roupa, cima na serra que nós não mostramos, ela estava bonita, assim. Pô, também. Pô, pai, você nem pra lembrar. Meu pai não, lembra. Não, meu pai lembrar. É o roteirista e não lembra. Você tá pensando na moda vizinha, mano? Pô, olha, bem, ali tava uma neblina legal. Poxa, esquecemos de mostrar, cara. Só se a gente voltar pra mostrar, né? É, mas... não, até que não é, mas acontece que... Feito que a gente tá cansado. Ah, mostra aí. É, anda bem pra casa tem... ali, ó. Já bebeu bastante água. Bebeu bastante. E a cidade aqui... Fala galera, voltei agora um pouco mais tarde, são 2 horas da manhã, vocês devem estar notando um cenário um pouco diferente, é que eu mudei aqui para casa do meu pai, a outra casa do meu pai, mudei com meu irmão para cá, a gente já estava programando mudar há um tempo e a gente resolveu mudar para cá hoje, já trouxemos tudo, estamos arrumando aos poucos, tem muita coisa ainda para arrumar. Vou dar um 360 de novo aí pra vocês poderem ver. King tá ali, veio também. Tobias. É, eu tô sem internet aqui. Vai instalar só segunda-feira a internet. Tava sem internet aqui, porque quando a gente saiu daqui a gente cancelou. Eu tenho muita coisa pra arrumar, tem muita coisa pra limpar ainda. Organizar os quartos. Aqui já era mobiliado, né? Então é só limpar mesmo. Organizar, limpar. Aí ficou mais dividido agora, né? É, tem 3 cachorros aqui comigo e 3 com meu pai. O Bimbo, a Pituca e a Kika estão com meu pai e com minha mãe lá em cima. O King, o Tobias e a Catarina estão aqui comigo e com meu irmão. Então o King tá até com sono, coitado. Tá cansado, né, meu filho, da mudança? Não tá? Tá cansado ele. Então é isso aí galera, vou terminar de arrumar aqui e depois eu volto aí com mais alguma coisa ou então amanhã, não sei. Vamos ver, amanhã eu passo o domingo inteiro sem internet, cara. Sem internet, ainda bem que tem TV, então eu fico vendo televisão. Acordei agora, vou subir pra encontrar meu pai. Deixa eu abrir a janela aqui. Aqui sem internet. Aqui embaixo sem internet, você vai instalar amanhã. Olha o quintal aqui de casa. Tem um pastão lá atrás. Caiu até uma bananeira ali. Né, King? Eu vou lá encontrar seu avô. Hoje não dá pra você ir. Cheguei em casa agora aqui. Tinha ido na rua um pouquinho. Lá no meu pai. Na casa lá em cima. A gente ia sair, mas ele desistiu de sair. Eu acabei esquecendo a câmera aqui em casa. Amanhã vão instalar a internet aqui. Graças a Deus, tá foda. Tô usando essa internetzinha de dados da Oi. Essa ponta aqui é minha garrafa. Depois eu volto. Quinzinho. King, aqui, vem cá falar com o pessoal. Manda um oi pro seu avô que tá assistindo. Tobias, manda um oi. Ah, falta pouco pra gente terminar de limpar a casa. Falta só agora lá limpar a piscina. Nós vamos no garagem já, o meu irmão lavou. Passamos pano nos móveis, passamos pano no chão já, limpamos. Falta pouca coisa pra organizar, tá quase. Presta atenção. Quantas missões já dei até hoje pra você? Você tem que fazer isso aqui e acabou. Quantas? Várias. Não. Como assim, Wilson? O que você faz hoje no seu dia a dia que eu mandei você fazer? Bom, você mandou eu me alimentar de 3 em 3 horas? Não, não, é? não, tá errado. Não, lembra aí então. Não, eu não mandei você fazer isso. Eu te dei ideia, falei, você podia fazer isso e eu não é. Eu não mandei você fazer. Fazer isso? O que, cara? Não tô lembrado.
Ó, alimentação. Fabião, você deve comer 3, 3 horas e tal, é interessante. Tá, eu mandei tu fazer isso? Não. Não, te orientei. Me orientou. Pedi. Quantas coisas eu mandei tu fazer até hoje? Mandou? É. Mandar? É. Tu vai, no dia que a gente não tiver aula, tu vai ser obrigado a fazer alongamento e vai ter que filmar e vai ter que mostrar. Nem que seja na musiquinha rapidinho, igual você faz, entendeu? Tem que fazer todo dia. Vai ter que fazer. Eu não faço que todo se dia, eu... não. Eu sei que você não faz mas todo eu, dia. Mas você vai tipo passar assim, a fazer todo quando dia. Quando eu tô com algum tipo de dor, eu faço. Não tô falando, porque na nossa aula a gente faz. Certo? É importante fazer. Muito importante fazer. A respeito da circulação sanguínea, o retorno venoso que eu te falei. Então, Ricardo, no dia da aula eu esqueci. Pô, não deu pra fazer. Beleza, não tem problema não. Agora, no dia que você não tiver aula comigo, você é obrigado a fazer. E vai ter que filmar pra eu ver você fazendo. É só isso que eu te Show. Mando até hoje. Se eu perceber que tu não fez aula nem alongamento, não vem que se estourar, esqueci de filmar, fiz alongamento, mas esqueci de filmar, igual tu faz. Não vai colar não. Bora, tô de sacanagem, tô falando sério. Que isso aí vai ser muito bom pra você. Pra sua circulação, tá bom? Tá bom? Show. Combinado? Combinado. Posso contar contigo? Pode, mira pra mim, não mira pra parede. Aí sim. Eu tô te ajudando aqui, ô mané. Já é? Show. Combinado? Fechado. Palavra de homem? Palavra de homem. Então tá combinado, então. Só te garanto que eu vou filmar todo dia, mas... Não. Tem que filmar todo dia. Pelo menos o dia que a gente não tiver aula, você tem que filmar o alongamento. Beleza. Tá bom? Pode ser passar rapidinho. Não precisa ficar... Porque o alongamento tá chativo filmar. Mas faz pra depois eu ver que tá na internet. Não adianta mostrar só pra mim, eu tenho que mostrar pra todo mundo, porque todo mundo vai te cobrar. Vou alongar todo dia de manhã. Não, não quero hora. Isso é qualquer hora? Não quero hora, não. Se fizer uma vez por dia, eu tô satisfeito. Uma vez por dia. O ideal seria o quê? Ao acordar, ao ir dormir. Mas, sei que tu não vai fazer, cara. Eu conheço seus limites, eu conheço os meus, pô, eu não faço. Mas uma vez tem que fazer, uma vez por dia. Você tem que fazer uma tem vez por fazer. Dia. Certo? Certo. Combinado? Combinado. Então tá. Olha, tá me aí. Vai, mostra aí. Tô filmando. Não, cara. Entendeu o que eu falei? Positivo. Bota devagar, hein? Caralho, ó. Sabia que tu ia falar, cara. Toda vez que tu falar, tu vai tomar um banho, cara. Ai. Porra, a água tá boa. Para de falar, cara. Ele tá falando aquilo lá, ó, né? A passagem do avião lá. Ficou bonito, realmente ficou bonito, né? Mas ele não pode falar. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Isso aí, ó. Boa tarde. Boa tarde. Manda tu dar boa tarde. Tô aqui, tô dando boa tarde. Não é pra tu dar boa tarde, não. Respira. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Isso. Ó, o pé, igual eu te falei, o pé, faz a barca. Isso. Isso aí, vamos que dá. Quase, vamos lá. Não para. Isso aí, é o cocô, Devagar. O que foi na PA? Tá falhando? Dá uma parada? Cansado não tô. Não tô cansado. Para de falar. Boa. Pode falar. Vou jogar na cara, hein? Tu vai ficar puto, hein? Respira, puxa pelo nariz, solta pela boca.
Bora, que tá no finalzinho. Isso aí. Ó, começar a comer direito, Biel. Senão tu vai acabar dando problema pra gente aí. Aí, devagarinho, devagarinho, devagarinho. Cheguei em casa agora. Aqui embaixo. Na casa do meu pai, né? Eu tô morando aqui agora. O Ricardo foi embora agora. Tô sem água nenhuma pra beber, cara. Nenhuma. A garrafinha acabou. Eu não tenho lugar nenhum pra comprar água. Ah, tá saindo um pouquinho. Benção. Depois eu volto. Que houve? Não sou invado nada. Nada pra fazer. Ninguém pra conversar. Tô sozinho aqui em casa. Meu irmão foi trabalhar. Ai, ai, tô sem carro pra sair. Meu irmão levou o carro pro trabalho. E tô sem internet. Eita, que beleza. É isso aí, galera, eu vou deitar aqui um pouco pra mexer um pouco na internet do celular, que é ó, da Oi, que é uma merda aqui, mas fazer o quê? A única que tem. Valeu.